E voltamos com notícias da cidade de Capitólio. O prefeito Cristiano Geraldo da Silva emitiu uma nota e garantiu que o serviço de urgência e emergência não terão prejuízo aos capitolinos. A prefeitura de Capitólio informou, né, então, por meio de nota, que na tarde desta terça-feira, dia 24, aconteceu uma reunião entre a Santa Casa de Capitólio e a Secretaria Municipal de Saúde, que já estava agendada desde o dia 20 de outubro para tratar sobre o atendimento de urgência e emergência do município. Na nota, o prefeito Cristiano afirma que o serviço, né, de urgência e emergência, ele será ofertado sem prejuízo aos capitolinos. A nota do prefeito diz ainda que dois médicos do município, e aqui eu faço um parêntese por minha conta, os médicos são o ex-prefeito José Eduardo Terra Valori e o irmão dele, André Valori, doaram à Santa Casa o sobreaviso noturno de segunda a quinta-feira, no valor de R$ 250,00 por dia, nos meses de novembro e dezembro, e caso sejam acionados e venham a fazer transferência, irão realizar via município. A nota informa também que durante o dia, as transferências de pacientes irão ocorrer como era antes da implantação do segundo médico, implantado esse segundo médico devido à Covid e que se mantém até os dias de hoje. A nota informa ainda que os médicos do município, de acordo com escala, se revezarão para estas transferências quando acionados. Sendo assim, finais de semana e feriado, a prefeitura irá arcar com o segundo médico plantonista, uma vez que os PSFs não possuem atendimento nestas datas. A nota informa também que o serviço de ambulâncias para transferência no período noturno será das 7 horas da noite até as 7 horas da manhã do dia seguinte. Em relação aos exames laboratoriais, a prefeitura esclareceu que não haverá cortes nos serviços, uma vez que parte desses exames já haviam sido comprados pelo município. Os demais serviços, como endoscopia, colonoscopia e ultrassom, via consórcio, também serão mantidos mediante oferta e disponibilidade do prestador para a realização destes exames. A nota diz ainda que todas estas medidas e ações foram tomadas em conjunto com os representantes da Santa Casa, doutora Graciele Paes, diretora técnica, doutor Henrique Hatz, médico responsável pela urgência e emergência, Gleida Cristina Gomes, diretora do hospital, e os representantes da Secretaria Municipal de Saúde de Capitólio, a secretária Aline Barbosa e a secretária adjunta Vanessa Neves. Por fim, na nota, o prefeito Cristiano Geraldo da Silva agradece aos médicos do município pela parceria e reafirma que tanto a Santa Casa quanto a Secretaria Municipal de Saúde estão focados em garantir o melhor atendimento dentro do serviço de urgência e emergência.